Mais de meia centena de funcionários judiciais concentraram-se hoje no campus da Justiça, em Lisboa. Um protesto feito em véspera do 25 de Abril contra a falta de resposta às reivindicações. Na véspera do Dia da Liberdade, os funcionários judiciais pedem um 25 de Abril também para a classe. Anos e anos e anos em cúria de vários governos não perceber o que é a necessidade do oficial de justiça, qual é o papel do oficial de justiça, a necessidade que os processos podem ficar parados se não houver oficial de justiça para tramitar. Nem que dormíssemos aqui, fizéssemos 24 horas e muitos oficiais de justiça fazem muitas horas para além do período do horário de trabalho e não conseguem dar vazão. Elizabeth é uma entre os milhares de funcionários judiciais que lutam por melhores condições de trabalho. Repare que ninguém entende como aconteceu recentemente aqui na Operação Influencer, que os meus colegas trabalhassem 14 horas por dia sem ganhar um único cêntimo por esse trabalho suplementar. Para que os cidadãos não fiquem ainda mais tempo detidos, não podemos nós estar presos sem efetivamente uma justa compensação. A greve e o protesto desta manhã aconteceram depois de a reunião com a Ministra da Justiça na semana passada ter terminado sem qualquer solução. Uma reunião que foi decepcionante porque não nos foi apresentado nada em relação àquelas que são as subajamente conhecidas reivindicações que temos, a integração do suplemento de condição processual e o pagamento do trabalho suplementar. Mais de uma centena de funcionários judiciais compareceram na concentração de cravo ao peito e outros limitaram-se a fazer greve, deixando tribunais a meio gás ou paralisados. O julgamento, penso que a comunicação social chama dos climáticos, mais uma vez vai ficar sem efeito, porque o tribunal está completamente encerrado. Na questão criminal, mesmo que haja detidos, eles não são sujeitos, não serão submetidos a primeiro interrogatório judicial. Os últimos dados que tenho apontam para uma adesão à greve superior a 90%, com dezenas de tribunais, principalmente os principais tribunais, completamente encerrados. Neste momento, o sindicato aguarda convocatória para nova reunião no Ministério da Justiça e reitera que as greves em curso podem ser suspensas de imediato se houver medidas concretas do Governo.